Para você, professor. 15 de outubro, comemoramos uma data muito especial na vida de todos nós. A nossa formação profissional se deu pelas mãos de alguém que exerce uma das mais importantes missões aqui na Terra. Segundo Aurélio, mestre é toda pessoa dotada de excepcional saber, competência, talento em qualquer ciência ou saber. Completa ainda, todo indivíduo apto a ensinar. Isso mesmo, estamos falando com toda a reverência do professor. Todo ser que faz parte deste mundo precisa ser formado por você, professor. Profissão que acolhe, que ensina, que cuida, que ama, que compartilha, que é essencial para existir. E apesar das adversidades, não falta esperança no coração. Não falta vontade de fazer o melhor. Não falta paixão pelo ofício. Todo mundo tem algum professor que marcou a vida para sempre, que é inesquecível na memória. Aquele professor que, ao lembrar dele, é possível lembrar tudo o que foi ensinado. O professor é aquele ser que vira a chave e escancara todas as portas do mundo, tornando possível o conhecimento. Feliz Dia dos Professores para todos aqueles que fazem o impossível. Aqui no Araribóia, para quem me conhece, sabe que eu tenho um amor muito grande por aqui. Eu sou DT, claro, né? E toda oportunidade que eu tenho, se for para vir para o Araribóia, eu venho. A maioria das pessoas sabe o amor que eu tenho nesse lugar, o amor que eu tenho pelas crianças. E para mim, eu fico assim, envaidecida de ter o carinho deles. Foi uma turminha assim, bem bagunceira, que eu demorei a colocar na linha. Hoje eu recebo o carinho deles, que não tem preço. E vocês têm que saber também que a tia ama vocês, ó, de todo o coração. O que vocês precisarem da tia, a tia tá aqui. E que vocês, como falou o Cleiton, o Kellyton, vocês são meus 21 filhos de consideração. Eu tenho um filho que é meu mesmo, que saiu de mim. E tem os 22, os 21 aqui, que são os meus de coração. E meu amor por eles é muito grande, demais, demais da conta. Ai, tá bom. Vamos pra... Uma homenagem da Prefeitura Municipal de Vila Valério e Secretaria Municipal de Educação.